quero presentear com flores e Iemanjá. E aí, gente, bom dia. Olha, meu pai e Doda estão indo na gravação do The Boys. E eu estou indo para o video show, 2 horas. Gente, tem uma pessoa trabalhadora aqui nesse carro. Fala aí, trabalhadora brasileira. Você tá indo trabalhar? Sim. Tá indo pra labuta. Oiê, já estamos no estúdio. Olha quem tá comigo. Boa tarde. Meu computador. Ali as meninas. Sofia, Fernanda, com um babyliss lindo e eu com cabelo de princesa. Gente, olha o batom de Ana Clara. Hoje tá lindo. Hoje tá lindo, olha o cabelo de Fernanda Deusa. Fernanda Deusa! Não, é como uma queula. Como uma queula. Isso aí é coisa dela. Você que é deusinha, nossa deusinha. 2 horas. É pimentinha. Olha só, que caipirescas. Eu tô mais caipiresca pra cá, amiga. É, não. Que assim, ó. Olha só, eu tô meio cowboy, meio caipiresca. Tá errado. Só tem Joelma aqui, ó. Só Joelma, Brasil. Vocês têm que dançar, não vale, não vale. Não vale, não. Viviana, estou seguindo a técnica croata, a técnica da Croácia de segurar e morder, seguindo firme na competição. Oh, o time tá bem, hein? O time tá... Acabou! Ganhou! Ganhou! Acabou! Acabou! Gente, vocês perderam! Não acredito! Seguinte, eu e Vivi acabamos de ser desaplaudidas na brincadeira da maçã, que foi uma mentira. Que a gente ganhou. Esse casamento? A convidada do Mequetrefe. A gente é que não vai, meu amor. Olha aqui a dupla. Pensa. Dança agora.